E é isso aí, consegui uma voltinha extra e vamos o que agora de Panamérica em Interlagos? Essa daqui eu participei do lançamento em Capuava, na fazenda Capuava. Que mais? Essa daqui também é motão. Estamos acostumados já com essa daqui. A única coisa que eu não testei ela é realmente na estrada. Mas em Interlagos é muito divertido. Não tem erro, não tem erro aqui. E é diversão atrás de diversão. Cara, isso daqui é a típica Big Trail, né? Moto faz curva, acelera, motorzão, não cansa a moto. E eu vou te falar, o banco dessa daqui, ela tá numa das Big Trails mais confortáveis que eu já andei, entendeu? Então o banco realmente é um diferencial dessa moto. E pergunta pra quem tem Big Trail e andou nela, vai te falar isso. Você vê, pode, você deixa pra frear bem em cima da curva, não tem problema, que ela vai de boaça. Chicane, já sai da chicane com tudo. Cara, como é fácil de trocar de posição nessa moto e tudo, é... Não cansa pra fazer tudo isso que eu tô fazendo aqui, de realmente pilotar a moto no máximo dela aqui. Cara, que máquina isso. Coloquei no neutro, clássico. Clássico, clássico. Ela tá com alguma sujeirinha ali. E essa moto deita também, hein? No modo esporte, tá, os controles estão bem mais, como que eu digo, bem mais ilimitados, né? Tá com menos controle de tração, ABS, então aqui já tem que sair na...
máquina, mano. Que máquina. Tô, e lembrando, tô andando no modo esporte. Com ela, você vê que eu fico até esquecendo de falar, porque tô me divertindo tanto aqui que é difícil lembrar as palavrinhas. E temos aqui WT na frente, Road King, estilo total. E é isso aí, Pan América, testada em Interlagos. Não havia testado ela em Interlagos, somente no lançamento. E depois disso não havia andado mais nela. Então, realmente, muito, mas muito divertida, cara. Que máquina. Que máquina divertida pra andar, cara. Eu tinha esquecido quão divertida ela era. Ai, ai. É isso aí. Máquina, máquina. Muito divertido. Bora lá continuar aí no Festival Interlagos. É uma curiosidade, porque ela já chegou faz tempo e eu não tinha ainda pego essa moto com a Harley. Eu tava numa agenda de empréstimo meio doida, acabou que eu não tinha pego essa moto. E vou falar, em termos de potência, por mais que elas tenham aí 25 cavalos em média ali, se não me engano, de diferença de potência, essa é mais potente, elas são muito parecidas. Sim, sim. Você não sente essa diferença. Por quê? Ali você tem uma moto mais com um centro de gravidade mais baixo e tudo mais, então talvez a potência aqui é para compensar isso. Uma frente maior, que pega mais vento. Uma coisa que eu não sei se você sentiu isso também, é que tipo, é muito estilo Big Trail, que é fácil de pilotar. Tipo, aquela moto, cara, você tem que ter braço pra pilotar. Não é qualquer um que pilota aquela moto no extremo. Sim, sim, sim. Essa daqui, cara, você deita, a moto não, cê, acelerando, você vai. É uma tudo, moto pra você. É. Você consegue passear numa boa, em alta velocidade com essa moto. Tá? Ela te entrega isso. Coisas Nossa. Legais. É, ela tem um sistema de ajuste eletrônico de suspensão, então na hora que você para, ela já. Cara, baixa, então você pega uma pessoa que é um pouquinho mais baixa. A Raquel tem 1,58. Ela ficou tranquila nessa moto. Exatamente, a pessoa consegue andar na moto. E assim, eu acho que a sétima maravilha do mundo nessa moto é o painel, que é grande. A Harley não economizou no cluster, né? O cluster é grande, ele deve estar falando aqui de umas 9 polegadas, talvez. Provavelmente, eu não sei de cabeça, mas olhando aqui assim. É touch. Muito bom, cara. Isso é total diferença, porque às vezes aparece uma mensagem, você se enrola às vezes com tantos comandos. Você vai lá e tum. Liga com os, ele emparelha com o celular e você consegue fazer até alguns parâmetros de como você está pilotando para melhorar a sua pilotagem futura. Uma baita moto. Eu não esperava tudo isso dessa moto. Eu sinto dizer que eu vou vender todas as minhas motos, eu vou comprar uma Sportster e uma. Eu vou te falar uma coisa, que é uma das coisas que. Cara, o banco dessa moto é o mais confortável de Big Trail que tem. Porque normalmente você pega banco de Big Trail, principalmente quando, pra mim que sou mais baixo, eu pego normalmente um banco baixo e tipo, ele começa a doer depois de um tempo e tipo, esse tem banco de hardware. É o que os caras matam nas Big Trails. O cara às vezes ele é mais baixinho, aí a moto ela não tem regulagem, ele manda lá fazer aquele banco mais baixo e põe o gel. Sim. Aquilo é a maior mentira que existe, cara. Você ficou 2 horas em cima daquilo, quando você desce, meu Deus, nem vou falar o que acontece. Mas aqui não, ela realmente ela é confortável. Isso aqui você tá. É tipo. Isso é a poltrona de casa, velho. É a poltrona da tua casa. É irada. Baita moto. Terei as duas na garagem, velho. Não sei quanto tempo vai demorar, mas a gente tem que sonhar com aquilo que a gente quer e trabalhar pra isso. Olha só, eu tava ouvindo isso, o Punch já tá pensando em vender escapamento. Marcelo, já tá fazendo as contas de escapamento, já tem dois escapamentos. Aquela vai ser tudo, tá? Só pra te avisar, aquela ali vai ser tudo. Vou comprar uma dessa, aí eu vou. Assim, ó, eu já vi o programa. Ela tava mostrando ontem, né? Você viu? Onde fica a turbina, aí você me entrega pronto. Acidente, beleza? Acidente. É, pronto, já fala. Aí você me entrega pronto. Você quer decolar e parar em campo? Você viu o metro de altitude? Pode ser.
pode ser. Dá pra fazer. É só coisa fácil, é só coisa fácil. Eu gosto de quando o cara é assim, entendeu? Ele, tipo, você fala um monte de merda, um puta de um desafio, fazer. Ele tá bom, pode ser. Dá pra passar nada. Dá pra fazer. Podemos fazer sem dar também. É melhor até, inclusive. Né? Quer dizer, depende. Mas não é mesmo. Mas enfim, baita motos legais, puta passeio legal. A Harley, de todos os lugares que eu andei aqui hoje, a melhor experiência que eu tive foi aqui. Em termos de recepção, de briefing, das motos que eles deram acesso pra gente, foi muito foi legal. Show. Obrigado, Harley. Cara, valeu por participar. Valeu, aí. Tamo junto. É nóis, obrigado, como é sempre, nóis. Participação de show. Punch, o youtuber mais famoso sem canal do esse YouTube. Daqui, ele já prepara, que ele já tá vendo. Ele veio aqui pra ver o problema. Ontem à noite a gente tava junto no rolê, como a gente foi andar de moto. Incrivelmente estávamos nós três lá. Aí eu tava com o celular mostrando pro Band, ó, tem um cara que já fez na gringa, eu já vi onde ele pôs a turbina, é aqui, ó. Então ele já sabe o tamanho do problema que ele vai ter, porque eu vou mandar fazer isso lá. Por mais que eu tenha essas coisas em relação a carro, eu prefiro. Os caras que mexem com o carro, eu prefiro que eles mexam com o carro. Uhum. E os caras que mexem com moto, eu prefiro que eles mexam cada com moto. Cada um no seu canto. Isso é sensato pra vida de vocês. Total, total. Cada um sabe o que faz. Valeu, até a próxima.